frente da janela de Florinda. Através do parque e chegaram à clareira. A festa é aqui, mas ainda não começou. Que lindo! Puseram o guarda-luz à roda do barco. E o lugar é ali. Ali, porque pareces uma flor. Agora, o rio, a mulher, o mar.
na atmosfera a ver o ataque. Porque é que não danças? Estou preocupado. A tua ideia não chegou. Tenho medo de que tenha acontecido alguma coisa. Espera um instante. Não aconteceu nada. Já sabes que eu não consigo mexer com o meu trabalho. Chegou. Wow.